caso aconteceu no quilômetro 497 da BR-153, próximo a Paraíso do Tocantins. Durante um ato de fiscalização da Polícia Rodoviária Federal, um carro de cor branca foi parado para ser vistoriado. O problema é que, ao notar um volume estranho no encosto do banco traseiro, a polícia encontrou 28 tabletes de drogas. Durante a abordagem, a equipe PRF, ao checar a presença dos equipamentos obrigatórios, percebeu que teve ali um volume anormal, atípico, no interior do encosto do banco traseiro. E a partir daí, deram início a uma inspeção minuciosa, onde foram localizados 28 tabletes de drogas que estavam acondicionados tanto no interior do banco traseiro como nas portas laterais. Totalizando essa droga, ela deu uma quantidade de 31,8 quilogramas. Os mais de 30 quilos de drogas encontrados eram de uma substância chamada skunk. Esse entorpecente também pode ser chamado de gambá aqui no Brasil e é como se fosse uma super maconha, porque é mais potente e tem um odor mais forte. A criatividade de colocar as drogas na porta do carro não deu muito certo. O motorista, de 30 anos, tinha como destino final o município de Gurupi. A partir dessas informações, foi constatado a princípio a ocorrência de tráfico de drogas. O condutor e a droga foram apreendidas e encaminhados para a Polícia Civil de Paraíso do Tocantins.